Gente, de verdade, assim, chega um momento que a gente quer que a mãe da gente vá pra casa dela, não é verdade? É não, mamãe, é não. Eita. É de fora do Brasil, mamãe. Que tinha do Brasil, levaram também, mamãe. Ó, não vale aqui não, tem que ir pra lá pra gastar. Não vale não. A dispensa da casa da gente não tá no lixo, tá no plástico, meu amor. Dentro de uma caixa, ó. Tá vendo? Isso, mamãe. Vai pra casa! Gente, eu perguntei uma coisa. O seu cabelo vai crescer quando? Tá crescendo já, aí. Já. Deixa eu dizer uma coisa. Você acha que eu tô muito madame esses demais, dias? Demais, total. Mano. Mas eu posso continuar um pouco? Posso, pode, né, amiga? Pode, eu mereço, claro, né? Me chamou de desumilde ontem. Na porta. Não, não é eu vim não. Da praia tomando meu sol. Não é não. Pode. Entendeu? Pode desumilde, me gritou. Eu disse, meu Deus, será que realmente. Gritaram? Me gritaram. Você não viu? Você tava do meu lado. Acaba começou a gritar. Desumilde. Quem sabe que desumilde não existe? É desumilde que desumilde existe. A palavra existe. Mas eu não é, sei. Mãe. Mas também ao mesmo tempo eu posso ficar madame. Entendeu? Vai pra onde, mamãe? Você vai pra sua casa. Lucas, tira essa velha dentro do meu quarto, vá! Gente, já provoca o caos aqui em casa. Entendeu, amiga? Me gritou, desumido. Você que é cega, não ouviu? Eu não ouvi. Oxi, tô usando você. Eu fiquei morto. Entendeu? Aí eu fiquei me perguntando, meu Deus, será que realmente eu tô um desumilde, Paulo? Come aí, papai. É arroz aí, né? É arroz. Quer? É arroz, nada. É arroz. Nunca tá pelado. Olhando pro povo desse pé do pai. Lucas tá pelado olhando pra quem no espelho do banheiro, hein? Escutando com a porta fechada. Pega o Vivi. A Magui? A Magui. A Magui? Magui. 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 É a tia do Lucas. A Magui, menina. Irmã da Jussiara. A irmã da Jussiara. A mãe de quem? Jussiara. Sei lá quem é essa. Prima da Zélia, diga, prima da Zélia. Prima da Zélia. Menina, do postinho. A Magui, irmã da Jussiara, prima da Zélia. Do da Zélia. Do postinho. Do postinho lá de cima. Do postinho lá de cima. Eu tava lixo na feira. Ela quer trabalhar na lixo. Quem é Magui, mamãe? Quem diabo é Magui? Você não quer essa luta? Quer não? Uma puta! Olá, galerinha. Inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo.